Bom, problemas na criação dos animais. Os pastores de ovelhas tinham necessidade de controlar os seus rebanhos, já que a gente observou que existia um alto crescimento tanto da população e também na criação de animais. Precisava saber se não faltavam ovelhas. Alguns vestígios indicam que os pastores faziam o controle do seu rebanho usando o conjunto de pedras. Ao soltar as ovelhas, o pastor separava uma pedra para cada animal, que passava e guardava um monte de pedras. Quando os animais voltavam, o pastor retirava do monte uma pedra para cada ovelha que passava. E se sobrasse pedras, ficaria sabendo que havia perdido ovelhas. E se faltasse pedras, saberia que o rebanho havia aumentado. Desta forma, mantinha tudo sob controle. Problema para registrar as grandes quantidades. Separar pedras já permitia guardar a informação por mais tempo, mas não era muito seguro. Surgiu, portanto, o problema de registrar as quantidades. Os homens ainda não sabiam definir os seus números, né? Eles apenas faziam as contações de acordo com a intuição e a quantidade de pedras para poder estar representando aquele rebanho. Como efetuar cálculos rápidos e precisos com as pedras? Foi partindo dessa necessidade imediata que os estudiosos do Antigo Egito passaram a representar a quantidade de objetos de uma coleção através de desenhos, ou seja, os símbolos. Então, os primeiros números eles surgiram através de desenhos, e não esses que a gente conhece hoje em dia. O sistema de numeração egípcia era da seguinte forma: existia o símbolo egípcio, a descrição dos números, né, que era em forma de desenhos, tipo um bastão, tipo uma flor de lótus, o peixe e também o homem. E em seguida, o número de notação. 1, 10, 100, 1.000 e assim sucessivamente. O sistema indo-arábico. Nosso sistema de numeração atualmente, ou seja, agora, é diferente do sistema inventado pelos antigos egípcios. É o sistema indo-arábico, que descobriu estudando os livros de matemática vindo lá da Índia. Os símbolos 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9 ficaram conhecidos como a notação, de onde se originou o termo latino algorismos, daí o nome algarismo. Dezenas e unidades. O sistema de numeração que usamos é um sistema decimal, pois nós contamos em grupos de 10. A palavra decimal tem origem da palavra latina decem, que significa 10. Ele foi inventado pelos hindus, aperfeiçoando e levando para a Europa pelos árabes. Daí o nome sistema indo-arábico de numeração. 9 unidades mais uma unidade equivale a 10 unidades. E 10 unidades é igual a uma dezena. 10 unidades formam uma dezena. O 10 é representado pelo símbolo 1 e 0. Dezena e meia dezena. Uma dezena tem 10 unidades. E meia dezena tem 5 unidades. Meia vai dar o significado de metade. Toda vez que você ver esse termo na matemática, você vai ter essa ideia de metade, certo? No sistema fracionário também a gente vai estar vendo mais a seguir. Bom, então aqui a metade de 10 é igual a 5. Os números de 11 a 20. Então aqui, como vocês podem estar observando, tem as imagens. Esse é o chamado material dourado, né? Aonde esse material dourado, ele vem em quatro formas, né? Mas a priori a gente vai estar trabalhando com os cubos menores e as barras. Esses cubos menores, eles representam as unidades, que elas são menores do que 10, ou seja, do que a dezena.
Essa dezena aqui significa que nós temos 10 cubos menores e formamos uma barra, ok? Então, se eu tenho aqui uma barra mais um cubo, isso significa que eu tenho uma dezena mais uma unidade, que forma o numeral 11. E assim sucessivamente. Uma barra com 2 cubos, 12. Uma barra com 3 cubos, 13. Uma dezena com 4 unidades ficam 14. Uma dezena com 5 unidades forma o número 15. Uma dezena com 6 unidades forma o número 16. Uma dezena com 7 unidades forma o número 17. Uma dezena com 8 unidades forma o número 18. Uma dezena com 9 unidades, o número 19. Eu tenho agora 2 dezenas, forma logo o número 20. Ou seja, eu tenho 2 barras. Bom, aqui também é mais uma ilustração, aonde eu tenho um cubo menor, que esse cubo menor é um que forma uma unidade. Eu aqui tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 cubos, né? E forma o quê? Uma dezena. Os números de 21 a 30. Então, aqui eu tenho 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Eu tenho aqui de forma ilustrativa 2 barras mais um cubo. Eu tenho então o número 21. 10 mais 10, 20 com mais 1, 21. Cada barra tem 10 quadrinhos, representa uma dezena, e cada cubo representa a unidade. Então, se eu tenho 2 dezenas e uma unidade, forma o número 21. Os números de 31 a 40. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Cada barra tem 10 quadrinhos representando a dezena e cada cubo representa a unidade. Então, se você tem 3 dezenas e 4 unidades que formam o número 34, exatamente. Os números de 41 a 50. 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Então, aqui eu poderia estar afirmando que o número 49, ela é maior que o número 48 e menor que o número 50. Para representá-los aqui com o material dourado, o número que eu tenho aqui é 46. Então, eu representaria com 4 barras, que são 4 dezenas, e 6 cubos, né? Que sejam também as 6 unidades. 4 dezenas e 6 unidades igual a 46. Bom, agora nós vamos à atividade. Essa atividade aqui é um enigma para você descobrir. É um desafio. Você vai seguir a sequência numérica, né? Do número, de forma o quê? De forma crescente, né? Do menor para o maior. Então, você vai encontrar aqui o número 1, em seguida o número 2, 3, 4, 5, 6, e aí vai seguindo até o maior número. E depois você vai estar observando a imagem que foi formada. Boa sorte para você. Já o número 2, você vai ligar os objetos aos seus números correspondentes. Então, aqui nós temos a forma, né, de números, a forma numeral, e aqui as representações por objetos. Então, aqui eu tenho dois patinhos ou dois pintinhos. Ó, eu tenho dois, eu vou colocar, eu vou ligar o número à quantidade equivalente a ele.
Então, aqui eu tenho quantas bolas? Um, dois, três. Vou aqui e faço a ligação para o número 3. Quantos laços eu tenho? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ok, vou fazer a ligação para o número 6. E assim sucessivamente. Eu tenho certeza que você vai tirar de letra isso aí. A próxima atividade, número 3. Complete o que se pede abaixo. Escreva o número da sua casa, anote os números de telefone dos seus familiares e, se for o caso, o seu. Essa é uma resposta pessoal para você responder aí. Se precisar, peça ajuda aos adultos. O número 4, você vai preencher as informações sobre a sua rotina diária abaixo. Eu acordo às, eu almoço às, eu vou para a escola às, eu vou brincar às, eu vou dormir às. Ou seja, aqui você vai estar fazendo aquela atividade de medida de tempo. Essa também é uma atividade com respostas pessoais de vocês. Bom, aqui você vai contar as figuras e assinalar o numeral correspondente. Então, aqui nós temos vários conjuntos com algumas quantidades, certo? Esse conjunto de maçãs aqui eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Qual é o número 7? Exatamente aqui, esse do meio, entre o número 5 e o número 4. Ok? O próximo eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Exatamente, o número 8 é este daqui. Vamos agora ao conjunto de joaninhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ó, exatamente, é o último número. Vamos agora ao conjunto de flores. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu já tenho uma dezena. Muito bem. O número 10. Ao conjunto de morangos. 1, 2, 3, 4, 5. Exatamente, é o primeiro número. O conjunto de estrelas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Exatamente, é o número do meio. Sexta questão. Adivinhe quem sou eu? Letra A. Tenho um a menos que o número 7. Eu sou o? Isso mesmo, número 6. Tenho um a mais que o 4. Eu sou o? Número 5. Fico entre o 7 e o 9. Sou o? Pensa direitinho. Exatamente, número 8. Venho antes do 1. Eu sou o? Isso mesmo, zero. Sou o maior número de um algarismo. Eu sou o número certinho, número 9. Sétima questão. Organize os números do menor para o maior, ou seja, na ordem crescente. Aqui, vocês podem observar que os números estão desordenados, começando pelo número 4. Então, eu quero do menor número ao maior. Vamos conferir? Isso aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oitava questão. Circule de cada conjunto uma dezena. Então, aqui eu tenho conjunto de borboletas, que eu tenho quantas borboletas? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Representando aqui pelo número 17. E eu quero uma dezena. Uma dezena equivale a apenas 10. Então, ó, você vai pegar a sua caneta, vai circular. Aí, algumas atividades estarão em anexo para você estar imprimindo e fazendo essa atividade corretamente com uma caneta colorida ou com um lápis na sua casa, tá? Aí você vai circular apenas 10, ó. 10 e vão restar 7, certo?
Então, aqui você vai observar quantas bolas você vai ter e vai fazer um X em cada, né? Uma, duas, três. Então, eu tenho três bolas, vou fazer três X. Aqui você depois vai estar dando uma ideia de gráficos que nós vamos estar vendo posteriormente nas aulas seguintes. Bom, para concluirmos, nós observamos que os números eles fazem parte do nosso cotidiano, pois tem a função de contar, de medir, de ordenar e de codificar. Os números estão associados a uma sequência numérica. Para compará-los, temos que saber o seu lugar, o lugar em que elas ocupam, pois um número é menor do que o outro ou o outro é maior, a depender da sua sequência. Os números utilizados como os códigos são aqueles que servem para identificar e distinguir pessoas ou objetos. Lembram do número do RG? Não expressam nenhuma quantidade ou uma medida. Quantidade indica que alguma coisa que eu vou estar contando. E medida, aquilo que eu vou medir, tipo comprimento do seu cabelo, tipo um alimento que você tenha, né? Você vai estar medindo quanto que eu tenho ali. Se eu tenho em quilos, se eu tenho em gramas, se eu tenho em centímetros, tudo isso faz parte do sistema de medida. A hora é uma maneira de medir o tempo. Os números aparecem nos mostradores ou visores dos relógios que indicam a hora. Lembrando que a hora ela se retrata em hora, minutos e segundos. O sistema de numeração que usamos ele é decimal, pois contamos nos grupos de 10. Ele foi inventado pelos hindus e aperfeiçoado pelos árabes. 9 unidades mais uma unidade igual a 10 unidades. 10 unidades é igual a uma dezena. E 10 unidades formam também uma dezena, como nós observamos no material dourado. O sistema de numeração decimal foi criado por conta da necessidade de tornar eficiente e seguro o que se tinha. No caso lá das ovelhas, ó, como nós observamos a história lida. Desse modo, os pastores de ovelha, precisando controlar o seu rebanho, ao soltar as ovelhas, separava uma pedra para cada um animal que passava e guardava esse monte de pedras. Quando os animais voltavam, o pastor retirava do monte de pedra para cada uma que passava. Se sobrasse pedras, ficaria sabendo que havia perdido ovelhas. Ao utilizar o material dourado, cada barra representa uma dezena. Os cubos menores são as unidades. Os símbolos que utilizamos para representar as quantidades chamamos de algarismos. Bom, aqui segue a referência bibliográfica com a coleção Eu Gosto Mais, da editora IBEP. Por hoje é só, ficamos por aqui e até mais!